Pra cá, ó. Ô, Ávio. Ô, eu acho que tá te chamando, ó. Aqui mesmo. É grande. Eu acho que isso é fêmea. Mais uma estrela para mim. Era quando? No pescoço do... Mas é muito, né? A boca dele, ó. Tamanduá. Babuíno sagrado. Jacaré do Pantanal, tracajá, tartaruga da Amazônia, tigre d'água. Aí estão.
Jacaretinga. Tigre d'água americano. Hipopótamo comum. Emu. Avestruz. Cisnes e patos. Quero, quero, seriema.
Maçarico Real, João Grande. Esse eu quero que. Pavão com asas abertas. Asa de telha. Tucano. Pássaro símbolo do Brasil.
Tucano, o pássaro símbolo do Brasil. Ariranha. Ariranha. Capivara.
macaco-aranha testa branca. Leão, cara dourada, bugio de mãos ruivas, bugio ruivo. Macaco prego. Saguim Imperador.
Jabutipiranga. Caraca pintada. Caraca caiçara. Cascavel. Tiarinha. Achar um lugar na Jararaca. Não. Jararaca. Essa daqui é uma. Outra cascavel. Boia. Boia de Madagascar. Iguana verde. Preto. Rinoceronte. Onça pintada. Urso preto.